danada, velho. O ronco é lindo. O que muita gente acha é que você não consegue chegar perto de gays. Você tem amigo gay? Eu tô perto de você aqui agora. Eu vou embora, só digo uma coisa. Eu faço o que o povo quiser que eu faça, ok? Eu já tinha virado já. Mano, eu peguei no zoom, Marcelo. Olha. Ó, esse aí não é rondeiro não, viu? Opa! Mel, Kibe. E ó, lembrando, a gente tá numa entrada de estrada. Os caras tem que acelerar mesmo pra poder pegar a velocidade da via. E tem um radar ali, se ele passar na velocidade, ele toma multa. Agora fala, que música maravilhosa faz o carro do Amil? É verdade. V10, irmão. Eu já andei naquele carro, o bagulho é absurdo, velho. De dentro e de fora, é. É. Abaixo, sim. 700 cavalos juntando os dois. 800. SI Turbo, 6 pirra. Zero nada. Já é 350 cavalos, cara. O maluco levantou o drone, viado. Essa brisa é longa. Nossa. Mano, a gente já gravou essa Porsche. Caralho. Essa cor é linda, véi. Eu acho que esse carro deve ter uns 200 cavalos.
Certeza. Eu acho que ele toma pro Jetta. É aquele que é turbo e aspirado, não é? É. Nitro. Esse aí. V6 ainda. Não, é V6 3 cilindros. É igual aquele. Opa! O cara tá fazendo drift pelo ar, mano. É, eu sei. Mas ronca legal. Puxa, Hilux. Viado, eu vou ver se pegou na câmera na hora que editar. Mas saiu muita pedra que ele foi. O carro controlando, mas mesmo assim tentando derrapar. Só vi as pedras voando assim pra trás. Como mas é? Ele pegou em mim, tá bom. Imita de novo. Que atrapalha, imita muito bem, mas.
O ronco parecia do Peugeot. Ah, 1320. Esse aerofólio é meio polêmico, você gosta? Mano, ah, não sei, eu não teria não. Ah, eu tiro só aquela barbinha assim, sabe? Não chega a ser um duck tail, mas é um aerofólio mais leve. Sim. Eu acho que combina mais com a linha do carro. É, mas acho que a sua opinião não vale. Mas tem três assim, velho, tanto na gringa quanto aqui, muito. Às vezes é pelo resultado mesmo, tá ligado? Uhum. Pode ser pela aerodinâmica do carro, pra segurar na curva. É sério isso? Opa! O cara ganhou, deixa eu voltar a câmera aqui. Valeu, Japa. Obrigadão. Deu uma de Dub Brasil agora, né? Hã? Deu uma de Dub Brasil agora. Ah, meu, puta vida, né, meu? Olha que filhas da mãe. Aí eu ainda puxei o carro pro lado. Esse é o Goiás ou o Mariano ali atrás? É só um costadinho, só. Só um escaneio só azul. Farol, estrava, paralama azul. Foto é que vocês estão pegando a foto do lado aqui agora, né? Do lado do carro. Tá pegando a foto lá de lá. É o ataque. Opa! Estágio
Opa! Falou, gatão! Três que aceleraram, inclusive agora o SI, e eles não fizeram nada. O cara tá super de boa, só controlando o rolê. Eu aparecia você, eu tava desnorteado, eu falava pro médico assim: eu preciso ir pra academia, meu, preciso fazer bíceps e tríceps hoje. E todo mundo filmando, cara, eu muito louco, grog. E eu falei: eu preciso ir pra academia, meu, tira esses negócios aqui, é que meu. A gente faz sentido, né? É, então, porque você. Eu falei pra médica: olha, você já tem que ver o neurocirurgião, porque deu hemorragia cerebral. Aí eu falei: doutora, só vai errado, porque eu tenho que ir vendo, tem que gravar a saída. É assim, mas viajando, velho. O cérebro, né, como é que pode? Mas eu da hora, dirigir você tá depois de uns 25 dias, mano. Mas tá dirigindo de boa agora ou não? Já. Você acha? Ficou bom já, tá? Ficou? Ficou e bati o carro. Levezinho só, quebrou o farol e amassou o paralelo. Escorregou a mão do freio e ficava parado. Eu bati o carro da frente fora. De amigo meu. Mas não fez nada, né? Mas o motor ficou bom agora, né? Tá certo. Tá logo. Bora. Valeu. Aí você combina com a Hard, com o Márcio, pra vocês soltarem junto, entendeu? Porque você solta, você vai ser o único que vai ter. Vou fazer pra te ajudar lá. Você faz lá a hora que tiver lá. Vou lá gravar a saída. Vai lá, mostra. Daqui a pouco eu passo lá. Dá tempo de dar. Ele é muito bonito, cara. É meio que vai distorcer só a sua carne, é a minha não, né? Distorcer a minha, tu tá fudido. Distorcer a minha, tu tá fudido. Cara, 20 anos do tempo, vamos ver. Mas assim, tem uma loja, a gente fica lá dentro, né? O dia inteiro, passa o tempo lá, mas de boa. Vai diminuir um pouquinho a quantidade de vídeo agora, mas a gente vai melhorar muito a qualidade. Então vou fazer, tipo, são menos vídeos, mas só vai ter, tipo, tem de melhor. Às vezes tem que colocar um carrinho mais normal e tal pra preencher. Aí eu falei, não, vou diminuir, mas eu vou colocar nada. Tá legal, tá legal. É, a gente é bom demais. Bom, tamo junto, valeu.